Um suporte numa bancada para finalizar ela, que é a parte de baixo, né? E ela vai ser duplada assim, grossa, né? Então por isso que eu já dei entrada na serra, né? Já dei entrada na serra. E agora então vamos fazer na serra fita esse detalhe aqui. Eu fiz esse desenho com uma lata de tinta, de cola, né? Aquela curva ali. Eu botei 5 aqui e até ali deu 13,3 a curva, né? Pra ficar igual em todas as peças aí. Beleza, vamos serrar lá. Vamos serrar. Essa serra-fita aqui é da Raimann, tá? Ela é de 1953. E bora lá. As melhores serra-fita que tem no. Que eu já vi até hoje. Bom, então tá feito, né? Eu tinha dado a entrada antes na serra circular, né? Eu levanto ela e deixo a serra entrar, por isso que ela fica com essa entrada aqui. Então agora vamos colar as duas peças e fazer ela grossa, né? Assim, mais grossona assim. Mais do que uma super bonder aí, né? Que se chamam de cianoacrilato. Pronto, é isso aí, ó. E aqui eu boto umas cantoneirinhas, boto aqui assim, de cada lado, e prende lá embaixo da bancada para dar o. Pra na bancada não fazer isso aqui. Cantoneiras são essas aqui, né? Bem pequenininha. É 1,3 por 1,3, se eu não me engano. Tranquilo, valeu. Curte, compartilha, comenta, divulga nas redes sociais. Se inscreve no canal. Valeu, um abraço.